Fala galera, aqui é o Shiny, são todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E olha só, hoje voltamos aqui com um novo vídeo, aqueles desafios memes de animes feito por gringo, né? De vez em quando eu trago aqui pro canal e vocês gostam bastante, beleza? Eu sei que o último foi muito meme, tá ligado? Eu acabei usando de um canal muito aleatório, inclusive, né? Mas eu volto aqui agora com Donkey Animes, que é o melhor que tem pra fazer esse tipo de vídeo, né? Eles geralmente fazem algo decente e a partir de agora eu devo só continuar fazendo vídeos assim deste canal, beleza? Mas como vocês viram no título aí, o de hoje eu vou tentar acertar qual é o anime, apenas vendo alguma foto específica, um print específico aí de algum lugar de dentro da obra, beleza? Bem fácil, bem tranquilo de saber. Aparecer a cara dos Hokage lá pra falar que você tá vendo Dragon Ball, tá ligado? Esse tipo de coisa. Então, cara, antes de iniciarmos o vídeo aqui, pra gente competir, eu e você, né? Porque é assim que se joga, né? Você tentando me vencer. Não é muito difícil, eu sei, mas é assim que tem que ser, né? Enquanto eu busco não passar tanta vergonha, que é o mais importante aqui. Mas como eu disse, antes de iniciarmos aqui, aquele recado de sempre. Se inscreve aí no canal, deixa um like pra ajudar, comente aí como foi o resultado de vocês, é muito importante se vocês acertaram tudo, erraram algo específico, enfim, bora interagir aí. E hoje não deve ter live, hein, pessoal? Eu tô exausto, os dias, essa semana tá foda, velho. Onde eu consegui entregar uma live 2h30 de react, tá ligado? Quem não viu, recomendo, que foi bem legal. Teve muito react naquela live, velho. É 2h30, mas eu não parei de ver vídeo, velho. Muita coisa mesmo. Então confere lá que ficou bastante legal. Vou deixar aparecendo no cardzinho, veio depois. Mas hoje não tem condição, eu tô exausto. Eu tô gravando isso daqui nas últimas energias que eu tenho, beleza? Então é isso, pessoal. Sem mais delongas, bora pro react. Bora lá então, você consegue adivinhar o anime pelos seus lugares. Do Donkey Anime aqui. Let's go! É simples, bem fácil, né? Não tem segredo aqui do que se trata. Então eu só espero não passar tanta vergonha. E não esquecer coisas óbvias que eu já vi, por exemplo. Que seria mais patético ainda. Mas, vamos lá, né? Way, Boku no Hero. Essa merda! Tomar no cu! Olha só, como eu falei, Dragon Ball aí, ó. Naruto aí, ó, vai do fim Konoha, né? Não tem segredo. Shink no Kyuji, né? Porra aí das muralhas, essa merda aí que ficou preso. Meme pra caralho. One Piece, né? Com Wano e com Marineford. Muito fácil, muito simples. Vai, tá frenético o negócio, hein? Caralho, aquele filme da Ghibli, puta merda. Ah, esqueci. Mano, não era, eu achei que era o filme da Ghibli. E era Nanatsu, puta que pariu. Eu jurava que era. Isso aqui é Demon Slayer. Caso do Tanjiro, e aí o dia que o Muzan... Aliás, o dia que o Tanjiro encontrou o Muzan Jax. Eu confundi o bagulho aqui, que merda. Aí, ó, Naruto. Dragon Ball Z, moleque. Tá, esse aqui já é mais um difícil, hein? Bleach, sim? Ah, exatamente. Porra, essa. Nem ideia. Nunca vi no game da Life. Aí tem, né? Porra, aí tá de sacanagem, né, porra? Foda. Black Clover, né? Easy demais. Agora é o bônus, né? Ou foi o bônus agora de Black Clover? Não sei, não entendi. Eu nunca entendo essa porra. One Punch. Bem tranquilo. Eu tô indo bem pra caralho, na verdade é essa. Só confundi a porra do Nanatsu lá. Nada a ver com o filme da Ghibli. Eu falei cedo demais. Que porra é essa? Tinha que ser anime lixo, né? Como é que eu vou lembrar da que eu não vi? Porra, Jujutsu? Ah! É isso, porra! Eu tô bem pra caralho, moleque. Acertei tudo. Hunter x Hunter. Caso do Killua e o porra lá do Greed Island. Mas, hein? É... nem ideia. Tá. Fullmetal Alchemist. Cara, eu tô bem demais, não errei nenhum ainda. Ah, eu falei cedo demais. Pra... português? Português. Eu já vi essa porra, velho. Não tô lembrado. Não, nunca vi essa porra. Confundi de novo. Sal. É fácil você botar em card, né, velho? Tomar no cu. Botava qualquer lugar do arco atual aí, era desse jeito, eu não sabia quem era. Nem deve perder essa. Não errei nenhuma. Eu não vou contar mais os erros de anime que eu nunca vi. Isso aí é bônus, né? É o Dr. Pedra. Nível médio. Ih, rapaz, fodeu. Tava fácil até agora. Pô, pode ser qualquer bosta de shonen genérico. Shoujo genérico, quer dizer. Ah, falei! Ah, tomar no cu, velho. Que porra é essa, velho? Ah, essa é um lixo aí, não, velho. Um anime episódio só, tomar no cu. Caralho, menor, que porra é essa? Madoka? Só que o gol, velho. A primeira imagem me fez lembrar, mas o de baixo não fazia sentido. Jojo, né? Parte 4, mais específico. Lembra do gol do Boji lá, o Konosuba. Eu achei que era o nome do Boji. Que merda. Porra, isso aí, velho. Em minha obra. Que viagem é essa, pô? Chainsaw Man? Ah, esse mesmo. Porra. Eu já vi essa merda. Eu já vi essa merda. Não tô lembrado, mas eu já vi essa bosta. Caralho. Caguei pra kill? Ah, caralho. Mediares. Era Evangelion, essa porra? Era, né? Essa cidade ali, ó. Faz sentido. Blue Lock, né? Eu sei por causa dos rap de anime meme. Tomar no cu. Hard agora. Agora já era. Agora não mostrava nada, não. Porra, isso aí, velho. Tomar no cu. Caralho, que viagem é essa, doido? Nem ideia. Só porque eu não vejo, né? Nem ideia. Que ódio, velho. Eles não estavam pegando leve mesmo esse final aqui, hein? Triste. Mas também não ajuda porque é um monte de obra meme que eu nunca vi, né? Chumatsu no Valkyrie, porra. Isso daqui é o Raj? Tá de sacanagem? Tomar no cu, porra. Como é que isso aqui é hard, porra? Isso não faz sentido nenhum. Quem nem tem castelo aqui, o estádio voador, velho? Tomar no cu, porra. Isso aí que é hard mesmo. Nem ouvi falar dessa porra aí. É. Alguns hostes. Easy demais. Musicão da porra. Sei lá, caralho. Eu pensei em falar algum Monogatari, mas não importava, nunca vi nenhum. É semi-genérico. Como é que é essa porra aí? Eu vi um episódio dessa merda recentemente e dropei, dei um no Anime List e que jutado, tá ligado? É um anime fumei lá de música que o pessoal fica hypando pra caralho, né? Todo mundo no YouTube BR aqui ficou hypando pra caralho essa porra. É um Kenyon piorado. Meme pra caralho. Boji the Hog, exatamente. Olha só, mob, né? É pra ser difícil aqui, né? Essa lenda é pra ser difícil. Só errei as coisas que eu nunca vi. O arinho lá da vampira. Eu esqueci o nome, mas o Hacker não gosta. E acabou, né? Foi isso? Foi isso, chat. E temos aqui, eu acho que eu fui bem pra caralho, né? Não errei em nada, considerando apenas os ovos que eu errei aqui, foi porque eu nunca vi. Então seria injusto. O pack essa porra aí tem que contar as vaciladas mesmo e eu tô suavão, beleza? Diga aí como vocês foram, já deixa um like, se inscreve no canal. Já indique, por favor, uma nova pra eu trazer aqui, né? Porque é difícil trazer esse tipo de vídeo, porque eu não sei quais que são bons, qual que são meio meme. O último foi tipo super meme, tá ligado? Então eu realmente não sei o que vocês mais gostam de fazer esses desafios, beleza? Então é isso, pessoal. Muito obrigado pelo apoio por chegar até aqui. Eu vou indo nessa. Até a próxima. Falou!